lindo. Pra quem comprou aquele listrado, gente, o verde que bombou e o azul com caramelo, esse aqui, gente, é o mesmo tecido, tá? Vocês vão amar aquele tecido muito gostoso, bem geladinho, não amassa. Olha como ele veste bem, como ele fica, né? Um vestido bem portado, né? Super elegante. E esse aqui a gente vai ter disponível até o GG daqui a pouquinho no site pra vocês.